Salve rapaziada e moçada também do nosso canal Toninho Vlog, beleza? Eu sei que também, além da rapaziada, aí tem uma mulherada também que tá se inscrevendo no nosso canal, que quer ter um pouquinho mais de conhecimento sobre essa parte de transporte e tal, né? Sejam todas bem-vindas também, certo? Então, pessoal, eu resolvi fazer esse vídeo para explicar na prática esse processo para tirar a NTT, né? Colocar a placa vermelha no veículo. Eu já tenho um vídeo específico aqui no canal onde eu mostro passo a passo para você tirar a sua NTT, certo? Mas como eu precisei novamente emplacar outro veículo, então eu mostrei aí, procurei gravar todos os trechos, né? Recolher o máximo de informação possível para ajudar você também que precisa emplacar o seu veículo e tirar a NTT, beleza? Então a partir de agora você vai ver os trechos aí do processo. No final eu mostro quanto que foi o gasto total para poder fazer todo esse processo de transferência aí, beleza? Então acompanha a partir de agora. Bora lá? Estamos aqui no esquema de vistoria. Primeiro passo, fazer a vistoria da Fiorinex aí para começar o processo de transferência, certo? Então, seguindo o processo aqui, né, para fazer a transferência do veículo, aqui, como vocês podem ver, o laudo foi aprovado com apontamento. Deixa eu focar aqui porque a lente está ruim. Ó, aprovado com apontamento, né? Ah, quando é aprovado com apontamento, tem algum problema? Não, pessoal. Se foi aprovado, já era, pessoal. Você pode seguir com o processo de transferência. O que que dá, geralmente, quando você pega veículo de leilão, dá problema no quê? No tipo de placa. Às vezes o veículo está muito tempo parado e tal, tá com placa antiga, a placa está descascada, etc. E sempre tem alguma coisinha de placa, tá? No meu deu apontamento para placa ilegível e arranhada, né? Na frente lá foi batida, a placa está bem arranhada e atrás está descascando também, certo? Mas isso não interfere em nada, pessoal, na hora de fazer a transferência. Já que eu vou trocar as placas também, então isso aqui é um apontamento simples, beleza? Então, com o laudo na mão, pessoal, tudo aprovadinho, chassi bonitinho, né? Como eu falei para vocês aí, geralmente Fiorino, né, Uno, esses carros da Fiat que tem o chassi ali embaixo do banco do passageiro, né? Ele fica bem aqui embaixo aqui do tapete, geralmente corrói bastante. Então toma cuidado aí, se você tá pensando em comprar uma Fiorino, já vai logo no chassi ali para dar uma olhada. Certo, pessoal? Então agora eu vou seguir com o processo, tá? O próximo passo é ir até o cartório fazer o reconhecimento de firma para poder fazer a transferência, certo? Como comprador. Então bora lá. Então, pessoal, acabei de esquecendo de gravar no cartório lá. Aqui tá o documento da Fiorinex, né? Paguei 6.800, já reconheci firma, tá bonitinho. E agora o que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou almoçar aqui, é quarta-feira, feriadão, só que tá aberto o sindicato lá no Piratininga, em Osasco, certo? Acabei de ligar lá, vai ficar aberto até às 5 horas. E vou lá no sindicato pegar autorização para poder emitir a placa vermelha, certo? De aluguel. E aí eu vou mostrando para vocês todos os detalhes. Só para vocês terem ideia do processo, como funciona, eu vou colocar agora um trecho de uma ligação que eu fiz lá, né, justamente para as pessoas que têm dúvida dos documentos necessários, tá? Não ficou, meu áudio não saiu na conversa com a atendente, mas basicamente eu perguntei quais os documentos necessários. Aí ela vai falar no primeiro trecho e no segundo trecho eu perguntei para ela se eu precisava pagar alguma coisa, né, para gerar o documento provisório. Ela falou que não precisa pagar nada no documento provisório, tá? Só posteriormente, para você pegar a carteirinha definitiva da NTT, você tem que pagar os R$ 250 lá no sindicato, beleza? Então acompanha aí, pessoal. Esse sindicato aqui, vamos ver. Vou clicar aqui, vamos ligar. Boa tarde. Você já tem o curso? Então é o seguinte, o documento do veículo já está no seu nome, com a categoria aluguel? Tá, então assim, eu preciso que você traga o certificado do curso, a sua CNH e um comprovante de endereço. Aí eu vou fazer o seu cadastro, vai emitir uma carteirinha provisória. Com essa provisória você vai fazer a transferência do documento para o seu nome e para a categoria aluguel. Quando ele estiver pronto, você traz ele aqui para mim, para a gente poder fazer a definitiva. Aí você vai pagar o valor de 255
Somente no débito porque é taxa de sistema. Tá bom? Não, para fazer a provisória não, que eu vou te cadastrar e vai gerar a carteirinha. Você paga quando você vir fazer a definitiva. Porque assim, você vai sair a provisória, seu cadastro vai permanecer pendente até você voltar. Tá bom? Nada, tchau, tchau. Bom, pessoal, então vocês viram aí que é basicamente o mesmo processo, né? Tem um vídeo aqui no canal onde eu explico tudo isso, né? Como que faz para colocar a placa vermelha, né? Você pega uma provisória lá, faz a transferência do veículo, né? Emite a placa vermelha e placa. Quando tiver no seu nome, você volta lá para pegar a carteirinha definitiva. Beleza? Então vamos seguir com o processo. Bom, pessoal, antes de me dirigir até o sindicato lá para poder pegar a autorização de emissão da placa vermelha, né, veículo de aluguel, como eu falei para vocês, é uma autorização provisória, né? Tem muita gente que vai lá, eu já fiz isso, tá na Bongo, eu só emiti autorização provisória e não emiti o ANTT definitivo, tá? Talvez agora eu vá emitir, não é certeza ainda. Mas, de qualquer forma, eu vou ter que entrar no site aqui do SESC Senat. Eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu explico todo o passo a passo para você tirar sua NTT, tá, pessoal? De forma prática, né? O pessoal acha que não é prático, mas é a forma mais prática que tem, mais fácil. Mas assim, agora eu tenho que entrar aqui no site, tá? É um assunto para outro vídeo, acessar o portal 7 Senat para pegar o meu certificado de conclusão do curso TAC, Certificado de Transportador Autônomo de Carga. Sem esse certificado, você não consegue dar andamento para tirar sua ANTT, tá? Então, se você não tem ainda esse curso TAC, você vai ter que vir aqui até o site SESC Senat. Você vem em cursos online, faz o curso de TAC online, depois você tem que agendar uma prova, tá? Eu não sei qual que tá o valor aqui, mas eu creio que tá em R$50 a prova. Aí você, depois que fizer o curso inteiro, que eu falo para você, faz o curso primeiro, porque a prova não é tão fácil. Então faz o curso online todinho, quando você finalizar o curso, você marca a prova, tá? Aí você vê uma unidade mais próxima aí da sua região, vai lá, faz a prova e, sendo aprovado, você vai conseguir emitir o certificado, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Cursos concluídos. Ó, meu certificado tá aqui, ó. Transportador Autônomo de Carga, TAC. Tá? Eu tirei ele no dia 29 de maio de 2018, tá? Então eu vou imprimir o meu certificado. Ó, eu baixei o certificado aqui, certo? E agora eu vou partir para a parte de impressão, pessoal. Eu vou imprimir o certificado, vou tirar uma cópia da CNH, vou tirar uma cópia do documento do veículo e de um comprovante de residência. E aí nós vamos até o sindicato lá para pegar a autorização. Depois de pegar a autorização, nós vamos marcar no poupa-tempo para poder fazer a transferência e pagar a placa, tudo bonitinho lá. E aí eu mostro para vocês quanto que foi o custo dessa parte de transferência para colocar a placa vermelha no veículo, beleza? Então bora lá. Pessoal, então aí você tem que fazer o seguinte, você tem que montar o processinho, né? Então, tem o certificado, né, do SESC Senat, você tem que imprimir ele. É um certificado bem simples, só que é o seguinte, ele tem um código, né? Tem um códigozinho aqui e a pessoa, através do site do SESC Senat, ela vai validar o certificado para ver se é verdadeiro, tá? Tá o processinho aqui, certificado do curso TAC. O curso TAC, você tendo ou não veículo de carga, se você pensa em ter o veículo de carga depois, você pode fazer já. Estuda, faz a prova lá. É assim, você estuda online e depois faz a prova presencial, tá? A prova é feita num computador no SESC Senat. Você senta no computador, vai respondendo as questões. For aprovado, já emite o certificado na hora, beleza? Então tá, certificado TAC. Cópia do documento do veículo, né, que vai ser transferido para o seu nome, ou se já tiver no seu nome, só levar a cópia do documento. Comprovante de residência e a CNH, certo? Então o processinho está pronto aqui, montado. E agora nós vamos lá para o sindicato para emitir o provisório lá para a emissão da placa vermelha, beleza? Então vamos lá. Ressaltando aqui, pessoal, você tem que levar os documentos originais também, tá? Para poder verificar, validar o que você está levando, a não ser o certificado, porque o certificado, ela, como eu falei, ela vai validar online lá com o código que vem nele aqui, um código bem pequenininho, né? Que a pessoa consegue acessar o site e validar se o certificado é verdadeiro mesmo, beleza? Então vamos lá. Chegamos aqui no em Osasco, estamos com a Pororoca aí, só que tá tendo feira aqui, tá ligado?
E o bagulho é ali na frente lá, então nós vamos na sola aí, beleza? Aí eu vou mostrar pra vocês. Rapaziada, o bagulho é ali em cima ali, ó. Essa portinha aí, ó. Vamos lá então. Aí rapaziada, tô saindo aqui do sindicato agora. Deu ruim aqui, mano. Tá sem sistema, velho. Os caras entram no sistema da NTT pra poder fazer o cadastro, tá ligado? Aí tá fora do ar o sistema, sem previsão de chegada. Ou seja, né, demos uma caminhada à toa, beleza? Mas aí nós vamos marcar outro dia para vir aqui de novo, beleza? Vamos lá então. Bom, pessoal, então como vocês viram, né, eu tentei lá na NTT e tal, não consegui resolver lá que tava sem sistema, né, gravei e mostrei para vocês. E depois eu consegui resolver por telefone mesmo, tá, pessoal? Entrei em contato lá com uma pessoa, o cara atendeu e me enviou, né, pelo WhatsApp a carteirinha, tá? Como vocês podem ver aqui na tela. Obviamente que eu vou ocultar alguns dados da carteirinha, né, por motivo de segurança. E aí a carteirinha ela tem validade de 5 anos, né, a partir do momento que você deu a entrada lá, certo, pessoal? Meu cadastro ele não estava habilitado, tá? Porque ó, a primeira carteirinha que eu fiz foi. O primeiro cadastro foi em maio de 2018, que foi para transferir a Bongo. Só que eu não fiz o ANTT definitivo, né? Eu só fiz a transferência. Peguei uma carteirinha provisória para fazer a transferência para ficar com a placa vermelha, tá? Pode ser feito isso? Pode. Se você só quer ter a placa vermelha no veículo, você pode até lá, faz uma carteirinha provisória e coloca o veículo com a categoria aluguel, ou seja, com a placa vermelha. Só que isso, cara, pra falar a verdade para vocês, é um trabalho danado, né? Você fazer todo o processo, você vai ter que tirar a carteirinha TAC, como eu falei agora há pouco, né? Você vai ter que fazer o curso de transportador autônomo, aliás, né? Pegar o certificado para depois gerar a sua NTT. Se já que gerou, que for provisório ou não, vale mais a pena você tirar o cadastro logo e ficar tranquilo, certo? Então eu fiz a minha aqui, né? Como vocês podem ver, eu deixei, vou ocultar só, ocultei, né? Como vocês podem ver, o número do TAC, o meu CPF e o registro RNTRC. Aí, se você quer dar uma despertão, por exemplo, né, que eu sei que tem muita gente que quer dar uma despertão, né? Não estou julgando ninguém, mas eu sempre tenho um espertinho, né, pessoal? Aí, por exemplo, você pega a carteirinha e você fala, pô, tem uma validade aqui, a validade está ativa, mano, eu vou picar o pau, não vou pagar nada de taxa. A taxa cobrada, como eu falei, é de R$255, tá? Para pegar a definitiva. Hoje não fala mais pegar definitiva, a liberação é no sistema, tá? Então você tem que ir lá no sindicato e fazer o pagamento via cartão lá, que já vai direto para a NTT lá, certo, pessoal? E aí libera o seu cadastro no sistema. Ah, por que essa questão do sistema, Antônio? Porque assim, quando você for fazer um cadastro numa transportadora, os caras vão consultar o número do seu RNTRC. Tá, para ver se tá ativo. Eles vão entrar nesse site aqui. Deixa eu abrir aqui para você. Ó, o site é consultapublicaantt.gov.br, certo? Você vai só esses primeiros números, você já vai cair nessa consulta, tá? E aí o que acontece? Você pode consultar um transportador por localidade. Você pode consultar um transportador por veículo, tá? Você põe a placa, o RNTC aqui. E aí nós vamos consultar por transportador. Aí eu vou ocultar aqui os meus dados, pessoal, e vou colocar os meus atuais, tá? O que foram gerados para mim aqui na carteirinha. Então vou colocar aqui. Então digamos que você fez um cadastro numa empresa para fazer o transporte, por exemplo, que eles exigiram que você tivesse o ANTT. Ó, eu fiz a consulta. E aqui embaixo, pessoal, ó, consulta. Resultado da consulta, dados do transportador. Aí tem meu nome de carga, o CNPJ, o RNTC
E a situação, pessoal, pendente, tá? Vai ficar pendente aqui. Vai falar quando foi o primeiro cadastro e a data de validade e o município que você reside. E aqui embaixo tem uma observação em vermelho aqui bem grande, ó. Esse transportador não está apto a realizar o transporte remunerado de cargas, certo? Então, o que que acontece? Só vai estar aqui como ativo e vai tirar a observação quando você fizer o pagamento lá no órgão autorizado da NTT. Aí vai liberar a sua situação aqui, certo, pessoal? E dessa forma, a empresa onde você vai prestar serviço vai liberar também o seu cadastro, tá? Sem isso, o cara vai fazer a consulta aqui e já vai ver que não tá, que tá pendente a sua situação, já vai cancelar o seu cadastro. Geralmente, essas empresas de transporte, elas fazem o quê? Elas nem falam o que está pendente no seu cadastro, simplesmente não aprova. Aí você vai ficar imaginando o que seria, né? Então, toma cuidado com essa questão aqui na hora de fazer o seu ANTT, tá? Se você não pagar a taxa lá, eles não liberam no sistema, tá? Fica constando que você tem o cadastro, mas que o cadastro está pendente. Beleza, pessoal? Então, agora eu vou pegar toda a documentação aqui, pessoal, e vou levar tudo até o Poupa Tempo, tá? Próximo passo, qual que será? Entrar aqui no Poupa Tempo e fazer o agendamento online, tá? Vou entrar aqui Poupa Tempo. Como no meu caso aqui é um município, né, de São Paulo, eu não preciso ir até a Armênia lá, o Detran oficialzão lá no Centrão de São Paulo. Eu posso marcar em um Poupa Tempo. Então basta clicar aqui em agendamento, entrar com os dados, tá? Ou aqui, ó, nesse carinha. Eu geralmente venho nesse carinha. Eu clico nele aqui, ó. Aí ele vai perguntar, ó, assistente virtual Poupa Tempo. Eu vou aqui em veículos. Ele vai pedir o tipo de serviço que você vai precisar. Não é licenciamento, não é alteração de endereço. Vai em outros, tá? Outros, ele já sabe que é alguma coisa relacionada à transferência do veículo. E aí, você vai entrar aqui com o seu CPF para agendar tudo, tá? Aí ele vai informar para você qual é a data que você tem, que tem disponível para você ir até o local. Aí você vai escolher uma das datas que ele vai mostrar para você. Aqui é tudo sequencial, tá, pessoal? Não vou fazer porque eu já fiz o meu cadastro. Hoje é dia 21, eu marquei para o dia 25. Na próxima segunda-feira, às 9 horas da manhã. Então, eu não vou seguir com o cadastro aqui. Mas é bem simples. Na hora que pedir o CPF, você informa. Ele vai falar que, por exemplo, se o seu cadastro de CPF for no... Por exemplo, vou usar um exemplo, tá? Se for em São Paulo, ele vai falar, olha, o seu cadastro CPF é de São Paulo. Mas você quer fazer em uma outra região específica, aí você pode digitar onde você quer fazer, por exemplo. O meu CPF é de São Paulo, digamos, né, o cadastro, só que eu vou passar no Poupa Tempo o Taboão da Serra. Aí eu digito Taboão da Serra e vai me dar as datas e depois vai me dar o horário para me agendar. Só isso. E aí depois vai gerar um protocolo, você bate uma foto do protocolo ou anota no papel e só chegar lá no dia e horário certo, não pegar fila nem nada, só chegar, certo? E aí, pagamento, pessoal, já leva o... Se você tiver que pagar, obviamente você vai ter que pagar placa, etc. Né, que eu vou mostrar para vocês o valor aí. Você já leva o seu cartão de débito com saldo, tá? Tem que ter saldo no cartão de débito. Porque aí você senta na mesinha lá, a moça já vai puxar as informações e você já faz o pagamento direto do débito na frente da mocinha mesmo na mesa e já resolve tudo. E aí tem o prazo para poder disponibilizar as placas para você emplacar o veículo, tá? E pegar a documentação. Primeiro você pega a documentação, tá? Geralmente a documentação fica pronta em 5 dias, tá? Posso estar errado. E depois tem mais o prazo para as placas ficarem prontas, tá? E geralmente ocorre em paralelo isso, mas pode ser que tenha uma diferença entre um e outro, beleza? Aí eu vou mostrar para vocês tudo aí, o andamento desse vídeo. Bora lá? Bom, pessoal, segunda-feira, dia 25, né, como vocês podem ver aqui, ó, 25/11, não focou muito bem, mas 25/11 às 8 da manhã agora, certo? Eu tenho o agendamento marcado lá no Poupa Tempo para fazer a transferência do veículo às 9 horas da manhã,
Certo? Então vamos lá. Como se trata de um veículo de leilão, pessoal, de pequena monta, se você chegou nesse vídeo somente para a parte de transferência, vale ressaltar que essa Fiorino foi adquirida em leilão, tá, pessoal? Por isso que esse processo de documentação a mais aqui, não vai se assustar, tá? É um veículo que é pequena monta, mas é de seguradora. Por isso que precisa desse monte de documento que eu vou mostrar para vocês. Se fosse um veículo de financeira, o processo seria mais tranquilo, não precisaria desse monte de documento que eu vou mostrar para vocês. E tem outra coisa também, pessoal, não é um veículo de média monta. Se fosse média monta, precisaria de processos adicionais. Porque geralmente o veículo vem com o documento bloqueado, aí você tem que ir no Detran, solicitar o desbloqueio, fazer mais outra vistoria no local específico, é um trabalho danado, certo? Então nesse aqui, por isso que é interessante veículo de pequena monta ou veículo de financeira, tá? Que o processo é bem mais tranquilo. Então, processo para transferência, pessoal. Vamos lá. Cópia da habilitação, cópia do ANTT, cópia do comprovante de residência. Aqui vem o pulo do gato, pessoal. Como se trata do veículo de leilão, tem que ter a publicação no diário oficial, né, constando o chassi de todos os veículos que foram para leilão, inclusive o que você adquiriu. Então, uma cópia aqui da publicação do diário oficial. Tem a nota fiscal da seguradora, tá? Vendendo o veículo salvado. Tem aqui, tem esse documento aqui, que é uma procuração, pessoal. Sem essa procuração, você não consegue fazer a transferência do veículo, tá? Porque no recibo, tá em nome de uma seguradora para outra seguradora e depois pro seu nome, tá? Então precisa da procuração para realmente passar diretamente pro seu nome, para não ter esse processo todo, tá? Então precisa da procuração, certo, pessoal? Procuração. E aí os documentos de praxe, né? O recibo já reconhecido, beleza? O laudo de vistoria, certo? Então essa é a documentação para poder transferir o veículo e solicitar a placa vermelha. Se você fosse fazer, se for um veículo simples, que não tem passagem por leilão, se não adquiriu no leilão, o seu processo vai ser a habilitação, a cópia da NTT, comprovante de residência, vai pular toda essa parte aqui de documentação do leilão e vai para recibo e o laudo aqui. Beleza, pessoal? Bem simples aqui. Outra coisa, pessoal, vocês viram que eu falei no vídeo que eu consegui resolver pelo WhatsApp a questão do cara enviar para mim a carteirinha, certo? Da NTT. Só que é o seguinte, eu já tinha um registro que estava vencido lá atrás, né? Por isso que ele conseguiu puxar lá, ele viu que tinha um registro e falou: "Ah, vou renovar". Então eu consegui enviar para você pelo WhatsApp aí e tal, e aí ele conseguiu resolver. Mas se você for seu primeiro registro, você tem que ir no sindicato ou na NTT, pegar lá, levar a documentação que eu falei para vocês anteriormente e não esquecer, em hipótese alguma, que você tem que ter o curso TAC, tá? O curso de transportador, para poder gerar o ANTT, beleza? Mesmo que seja provisório. Tá certo, pessoal? Então agora eu vou me dirigir até o Poupa Tempo, né? E aí eu mostro para vocês os detalhes aí. Bom, pessoal, para finalizar o vídeo, né, já voltei lá do Poupa Tempo, né, eu fiz tudo o que precisava, certo? E agora é interessante que eu vou falar para vocês aqui quanto que eu gastei para poder fazer essa mudança de categoria no veículo, tá? Colocar placa de veículo de aluguel, certo? Então eu vou calcular os custos, considerando que você tenha comprado um veículo de carga, você transferiu para... vai ter que fazer o processo de transferência e já vai colocar a placa vermelha, tá? Digamos que, não levando em consideração que se você já tem o veículo. Se você já tiver o veículo, você vai gastar um pouco menos. Tem outros tipos de taxa. Mas como nós estamos falando na parte de transferência, de repente você comprou o seu veículo de carga hoje, você precisa colocar a placa vermelha. Então, seus custos serão esses que eu vou mostrar para você, certo, pessoal? Primeiro, onde eu costumo fazer a vistoria do veículo para transferência, tá? É R$100, tá? Onde eu costumo fazer aqui perto de casa. Obviamente que tem lugar que é mais barato, tem lugar aí que você encontra até por R$90 a transferência. Depende do estado, né? Pode variar de local para local. Mas eu paguei R$100 para fazer a transferência, tá? A vistoria de transferência.
Vamos colocar aqui na nossa calculadora R$100, tá? Mais, certo? Custo com cartório, né? Para poder reconhecer a firma lá de comprador. R$15,89. É essa primeira aqui, ó. Firma autêntica, tá? R$15,89. Vamos colocar lá na nossa calculadora. 15,89. Mais. E aí, pessoal, teve o valor da transferência. A taxa de transferência, pessoal, como vocês podem ver aqui, ó, 204,28. Taxa de transferência, 204,28. Mais o par de placa, né, vermelha. O par de placa, pessoal, aqui, ó. Placa com tarjeta, tudo bonitinho, R$ 132,84. Certo? Deu R$ 453,01, beleza? Essa aqui é uma das partes, tá? E aí você fez o seu curso TAC para poder tirar a NTT. Não pode esquecer desse cálculo. Então, eu estou aqui no SESC Senat, que, como eu falei para vocês, vocês conseguem fazer o curso online gratuito e depois você paga essa taxa aqui de R$50 para poder fazer a prova, certo? Então, vamos colocar aqui mais R$50 do TAC, certo? Depois que você fizer isso tudo, você vai emitir a NTT definitiva. Que aqui no sindicato onde eu fui, os caras cobram R$255. É complicado, pessoal, porque tem alguns... eu já li, né, em alguns locais que o valor é R$ 170,00, tá? Mas aí eu não sei, pode variar de região para região. O valor que eu vou ter que gastar para poder ter o ANTT definitivo é R$ 255,00, certo? Então, o valor total... R$758,01, tá? Esse é o valor total que você vai gastar, considerando que você comprou um veículo de carga e precisa tirar o NTT e colocar a placa vermelha nele, tá? E aí vai sair esse valor, R$758,01, aqui em São Paulo, tá? Não sei se na sua região pode ser que os valores sejam outros, mas essa é a base, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Eu expliquei o processo completo aí, como você faz. Aqui, pessoal, é o dia que eu vou pegar o documento e já fazer o emplacamento. Dia 4 do 12. Hoje é dia 25 do 11. Vai dar 7 dias úteis. No mesmo dia eu vou pegar o documento no meu nome e já vai estar pronta a placa lá para fazer o emplacamento, tá? Eu não vou gravar isso porque aí é uma coisa simples, né, pessoal? É uma coisa simples lá que o cara emplaca o veículo, tá com a placa vermelha, acabou o problema, certo? Então, eu creio que ficou clara essa questão, né? Relativamente é isso que você vai gastar. Então, já se programa aí, se vai comprar o veículo de carga, já entende que não é barato para fazer esse trâmite. Beleza, pessoal? Então, se você não é inscrito no nosso canal, já se inscreve. Um grande abraço e até mais.